Melhor refeição do Anita Burger King de todos os tempos. Abra uma refeição do Anita Burger King. Remova o pão de cima. Adicione um terço das batatas fritas ao topo do vôper Impossível. Adicione um pacote de tiras de tortilha. Adicione um pacote de azeitonas pérolas para azeitonas pretas sem caroço. Adicione um pacote de queijo parmesão ralado. Kraft. Adicione um pacote de Little Caizários. Caizários. Jips. Manteiga. Sabor alho. Adicione um pacote de molho de pimenta red. Devil. Adicione um pacote de mostarda com. Mel do McDonald's adicione um pacote de alho Heinz e adicione molho de ervas. Adicione um pacote de molho Burger King Rente. Adicione um pacote de mostarda com mel do McDonald's. Adicione um pacote de mostarda Fast Street. Adicione um pacote de molho de churrasco de Halles e damas. Adicione um pacote de Popeyes Cajun Spark. Adicione um pacote de molho de cranberry gelatinoso da Sour Foods. Adicione um pacote de molho picante de Búfala Chic Fio Adicione um pacote de molho Barbecue de mel KFC. Adicione um pacote de Tajin. Adicione um pacote de molho de churrasco, Chic fio. Adicione um pacote de molho, agridoce de Wendy. Adicione um pacote de molho KFC. Adicione um pacote de aioli Heinz Chipotle. Adicione um pacote de pimenta vermelha amassada. Adicione um pacote de mostarda com mel do McDonald's. Adicione um pacote de molho Heinz e Esprema. Adicione um pacote de molho de churrasco Burger King. Adicione um pacote de molho Burger King, Rente. Adicione um pacote de churrasco de mel KFC. Adicione. Outro terço das batatas fritas adicione um pacote de molho polinésio, chique fil A adicione um pacote de tempero Wendy's Hot Chili. Adicione um pacote de ketchup de tomate. Untes adicione um pacote de damas e rancho de leitelho de rali. Adicione um pacote de churrasco de mel de frango da igreja. Adicione um pacote de mostarda com mel do McDonald's. Adicione um pacote de molho de rancho do McDonald's. Adicione um pacote de doce e molho azedo do McDonald's. Adicione um pacote de ketchup do McDonald's. Adicione um pacote de molho cremoso de abacate e limão Jack in the Box. Adicione um pacote de molho Sriracha Doce e Picante Chic fio. Adicione um pacote de McDonald's Ranch. Adicione um pacote de molho de mostarda e mel de galinha. Adicione um pacote de mostarda Quinte MC Donald's. Adicione um pacote de geleia de uva McDonald's. Adicione um pacote de molho de churrasco de garota. fio. Adicione um pacote de molho de búfalo picante. Adicione o restante das batatas fritas. Adicione um pacote de molho de. Tapatio adicione um pacote de molho deu taco deu inferno. Adicione um pacote de salsa estilo mexicano. McDonald's adicione um pacote de mostarda de mel pintinho. Adicione um pacote de molho picante que fica. Adicione um pacote de molho picante de taco bela. Adicione um pacote de maionese real. Ins adicione um pacote de molho picante de taco bela. Adicione um pacote de molho picante. Genere. Adicione um pacote de molho picante. Adicione um pacote de molho, deu taco, deu inferno. Siga-me para mais hacks lendários de fast food.